os teus primeiros instrumentos e com um grupo de 18 jovens participaste pela primeira vez nos desfiles do Carnaval de Alvar. Nascia assim a nossa Costa de Prata, a primeira escola de samba de Alvar e uma das primeiras do país. Compuseste o teu primeiro samba enredo original em 1993 e ao longo destes anos foram vários aqueles que entoaram os teus hinos. Evoluíste enquanto escola de samba. Bateria, sambistas, porta-bandeira, baianas, comissão de frente, passistas, destaques e até madrinha de bateria. Ao longo destes 40 anos, com as tuas danças, cantorias e coreografias, homenageaste a nossa cidade, pessoas da nossa cidade e as tradições da nossa terra. Contaste também a história do nosso imaginário, festejaste os nossos aniversários e mostraste a todos outras culturas mundiais. Viajaste por esse Portugal de fora e foste além fronteiras de identificar o teu nome e o da tua cidade. Os valores, a história, passados de geração em geração, numa tão curta mas intensa história de vida, são as bases e os alicerces para que hoje sejas aquilo que és. Hoje podemos afirmar que família não é só uma questão de sangue. Família são aqueles que tu escolheste e que acolheste. E todos nós nos sentimos gratos pela tua escolha. Hoje podemos afirmar que tu próprio és. União. Amor. Orgulho. Ooh.